Fala pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como configurar uma cena externa no Lumion, mais precisamente um preset diurno. Então me acompanha, tá bem legal o vídeo de hoje. Mas antes de mais nada, para vocês que ainda não são inscritos no canal, se inscrevam aqui embaixo, tem vídeos novos toda semana, vídeos de arquitetura, render e etc. Então se vocês curtem aí esse tipo de conteúdo, já se inscreva aqui embaixo. E bora para a tela do computador. Então a cena que a gente vai estar trabalhando hoje, pessoal, é um bloco do Noto 3DS. Eu vou estar deixando ela aqui embaixo na descrição. É um bloco que é bem pesadinho, então eu tirei algumas coisas dele para vocês conseguirem estar aí baixando e importando ele. Eu também fiz uma composição aqui e eu também não vou estar enviando ele com a composição que eu fiz. Eu vou deixar ele mais aberto aí para que vocês utilizem a criatividade de vocês e façam o estudo aí da forma que vocês querem. Mas enfim, para estar trabalhando aí um preset, uma cena externa para essa casa aqui, eu vou estar fazendo uma cena diurna. E para estar trabalhando aqui, a primeira coisa que eu faço é escolher um ponto da câmera e chame mais atenção assim para o espectador. Eu já deixei uma cena pronta aqui, vou mostrar para vocês. Que é essa cena aqui. E aqui a gente consegue ter uma leitura bem legal da câmera, da foto no caso, né? Só que tá faltando algumas coisas para preencher essa fotografia aqui. E no caso a gente vai preencher ela para a gente poder entender o preset também da gente, para a cena externa. Então a primeira coisa que eu fiz foi estar dando uma preenchida aqui. Vou voltar. Desse lado aqui. Aqui na prévia vocês já conseguem ver, né? Eu vou tirar aqui para não ficar soltando spoiler. Preencher aqui essa parte aqui de cima. Com a árvore, né, que vocês veem que aqui tá bem vago, né, tá bem aberto aqui. Também preencher lá atrás com algumas árvores, algumas vegetações aqui. E uma coisa que eu peço para vocês se atentarem é tá diversificando as espécies das plantas de vocês para que não fique uma coisa tão repetitiva aqui. Então a primeira coisa que eu fiz foi dar uma preenchida aqui e eu utilizei esse bloco aqui de árvore, olha, e já dei uma preenchida grande, né? Eu utilizei esse bloco de árvore aqui, que é um bloco mais pesadinho, desses blocos finos aqui, né? Detalhes finos. E ele tem uma espécie de um braço aqui, né? Vocês conseguem enxergar que ele tem um braço, ele consegue abraçar bem aqui a fotografia e não fica coisa faltando na minha imagem. Olha, do endireitar aqui, vocês conseguem ver que já preencheu, né? Então, isso aqui já é uma dica para vocês adquirirem aí para estar colocando no preset de vocês. Aqui, olha, também já coloquei uma árvorezinha. Dei uma modificada aqui, coloquei alguns matos secos. E aí, eu comecei a variar essa vegetação aqui. Olha, vocês podem ver, ó, botei outro tipo de vegetação. Aqui também, outro. Aqui também. E outro. Coloquei mais umas flores brancas aqui. Vocês podem estar mudando aí, colocando vermelha, rosa, amarelo. Ou do gosto de vocês. Fui preenchendo também. Sempre atentar aqui para vocês que esses blocos aqui de natureza, detalhes finos, eu gosto de utilizar eles em planos que chamam mais atenção. Então eu não vou encher ele aqui com esses blocos, eu só deixo uma árvore ou outra. Aqui vocês podem ver que eu deixei essa aqui, deixa eu ver mais, deixei outras ali atrás, olha. Eu não utilizei muitos blocos desses, mas eu utilizei alguns para estar preenchendo aqui os que estão em primeiro plano. Então fui preenchendo, né? E agora sim, chegar na parte do preset, né? Pra explicar melhor para vocês. A primeira coisa que eu faço para uma cena externa é estar colocando os dois pontos de perspectiva. Vocês já vão ver a diferença que vai trazer nessa imagem, olha. Ela endireita aqui a imagem. Então a gente consegue ver a imagem mais perfeita, né? Consegue ver ela tão deitada assim como ela ficou antes. E a segunda coisa que eu faço é escolher o céu. Eu utilizo os céus reais aqui. E em particular, olha, a diferença que já traz a gente tá utilizando o céu real. Eu gosto de utilizar isso aqui para fazer imagem de dia. Vocês vão vir aqui, olha. Esse primeiro eu utilizo isso aqui. Ele consegue trazer uma sombra mais marcada aí para mim. Aumenta um pouquinho aqui do brilho e do brilho geral. Não é uma regra para tudo isso, né? Esse preset não é uma regra para todos. Vocês vão ver que eu vou estar até utilizando outro tipo de iluminação aqui, porque eu não gosto muito da iluminação do Lumion assim, nativa mesmo, desses céus reais.
Eu sempre estou fazendo uma gambiarra aqui para fazer um tipo de iluminação diferente. Então, vocês podem fazer do mesmo jeito. O hyperlight também é essencial. Vocês já vão ver a diferença também que dá, né? É, o rebatimento de luz. Aqui, não dá para perceber tanto, né? Porque não está um render pronto já, né? A gente consegue ver mais depois esse rebatimento de luz aqui. Em algumas coisas que a gente consegue ver. Uma distorção de cores. É, céu, luz do céu. É outra função também que é extremamente importante aqui. O preset da gente. É, eu sempre ligo essas duas. E nunca coloco no ultra. Eu sempre deixo aqui no normal. Porque a diferença não vai ser tão grande aqui. A gente está utilizando no ultra. Vai deixar muito lento o render da gente. Então eu deixo aqui no normal. Se vocês quiserem deixar no alto também. Para deixar um pouquinho mais lento. Mas chegar a botar no ultra vai demorar muito e o resultado é muito pouco mesmo que a gente vai conseguir enxergar. Outra coisa é a questão das sombras. As sombras aqui eu também deixo tudo ligado. O brilho. A primeira coisa que eu faço é diminuir o brilho aqui. As sombras. Essa opçãozinha aqui. É, eu também gosto de baixar um pouquinho para não ficar tão marcadas as arestas escuras. Né? Ligo essas duas configurações aqui de sombra. E é isso, basicamente é isso que eu trabalho com sombra. A gente já vê também que já dá uma grande diferença fazer essas configurações. Tiro o brilho, deixo quase sem nada, porque a luz do sol que vai trabalhar aqui com hyperlight e também essa outra configuraçãozinha aqui do luz do céu. Venho aqui em reflexão de lente. Aqui, se vocês estiverem utilizando um céu com mais nuvens e vocês aumentarem aqui o brilho, vai ficar com maior exposição. Eita, vai ficar com maior exposição de luz nas nuvens. Então, caso vocês estejam utilizando aí um céu real com bastante nuvens, vocês podem aumentar aqui mais um pouquinho o brilho mestre. Ele vai estar deixando mais exposto essa luz aqui. Vou mostrar dar um exemplo aqui para vocês. Olha. Não dá para ver nativamente aqui na viewport, mas é basicamente isso que acontece. Ele deixa mais exposto a luz daqui nas nuvens com essa reflexão de lente e eu só mexo basicamente nisso. Outra configuração aqui que é de suma importância, que vocês já vão ver a diferença que vai dar, é a correção de cor. Aqui a gente vai fazer já o detalhe fino do nosso render. Eu vou ligar ele, olha a diferença que já dá. O que eu fiz para essa imagem, né? Lembrando sempre que é bom vocês definirem bem o que vocês querem passar na fotografia. Eu quero uma fotografia de dia, com a impressão que seja no verão, que esteja quente, né? Meio verão, primavera. Aqui algumas flores, né? Então eu vou estar deixando a temperatura aqui mais quente do meu render. Aumento um pouquinho de brilho. O contraste também eu deixo um pouquinho alto, porque eu quero que marque bem essas sombras. Saturação um pouquinho também, não precisa botar muito, senão vai ficar bem fake o render de vocês aí. E por último... penúltimo, né, no caso, reflexo. Para reflexão, eu utilizei básico, né? Eu liguei aqui e botei alguns planos de reflexo, que foi no vidro. E é importante também, quando vocês forem trabalhar um render assim, que esteja com o vidro voltado para frente, né? Então é sempre bom vocês também trabalharem uma vegetação para fora da casa. E olha, só para que a gente consiga ter a noção de reflexo ali no vidro. Então vocês já vão ver a diferença que dá colocar alguma vegetaçãozinha ali de frente. Olha, até a sombra que traz essa vegetação aqui deixa mais confortável a imagem. E lá atrás, olha, dá um clique na tela, a gente também consegue ver o reflexo dessas árvores lá atrás. E por último, pessoal, a última configuração que eu faço aqui, que eu lamento muito fazer isso, é colocar o outro sol aqui na imagem. A gente não vai nem perceber tanto. Na verdade, ele funciona assim. A gente coloca os céus reais e coloca também depois essa configuração aqui de sol para ficar em cima do sol da gente. Olha que gambiarra tem que fazer para o Lumion ter uma boa iluminação, né? Isso é uma das coisas que eu acho que o Lumion peca mais. É a questão da iluminação nativa para os céus reais, né? Outros softwares aí conseguem trazer uma iluminação melhor na questão do HDRI,
mas o Lumion ainda não consegue fazer isso, então a gente faz esses dois sóis aqui e já consegue dar uma iluminada bacana aqui, de forma artificial, né? Mas não vai marcar tanto. E no geral é isso que eu utilizo para fazer um preset. Lembrando que não vai ter um preset milagroso para vocês utilizarem, que nem eu falei no começo. Não vai ter um preset milagroso que você vai utilizar para todos os renders. Vocês vão ter que estar sempre sabendo, estudar cada configuração dessa para saber como vai se aplicar a cada cena. Para uma cena diurna, eu gosto de utilizar assim. Caso seja uma cena de verão, que vocês queiram passar assim, essa de verão, de céu mais claro, vocês podem estar utilizando esse tipo de preset. Eu também vou estar deixando ele aqui embaixo, na descrição, para vocês utilizarem ele. E no geral é isso, eu vou dar um render aqui e a gente vai ver qual vai ser o resultado final dessa nossa imagem. Pronto, essa minha imagem levou 22 minutos e 59 segundos para ficar pronta. E eu fiquei faltando explicar duas funções aqui para vocês. No caso, é a função, como eu utilizei ela aqui em 4K, quando vocês forem renderizar em 4K ou em poster, né, que é o formato print ou poster, sempre se atentem de colocar essa configuraçãozinha aqui no preset de vocês, olha. Print e poster aumentar, porque aí ele tira o serrilhado toda a sua imagem. E agora vamos ver como ficou a nossa imagem e outro ponto que eu fiquei faltando falar também. Pronto, essa aqui é a nossa imagem. E a última dica que eu dou para vocês estarem compondo aí uma cena externa de vocês, aí já não é mais preset, né? No caso, é o BG de vocês, o background. Vocês podem ver aqui que o bloco por si só, ele já veio com um background aqui, olha, de umas montanhas, né? Algumas profundidades de montanha, olha, umas ali mais claras e outras aqui na frente mais escuras. Isso aí dá uma certa profundidade, um certo realismo para a cena. Eu vou mostrar aqui para vocês. Vou estar desligando aqui as camadas para a gente conseguir ver melhor. Pronto, vocês podem notar que lá atrás tem vários backgrounds que vão compondo a cena, olha. Esse aqui que está cortado, ele já fica escondido ali pela casa, mas o bloco por si só ele já vem assim, que é já para dar essa profundidade, que é uma dica que eu sempre dou para vocês, estarem utilizando em qualquer cena externa, tá utilizando um background aí do agrado de vocês, que vai ficar show no final. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E para vocês que ficaram aqui até o final, eu vou estar deixando dois videozinhos aqui do lado. Um é falando como criar texturas ultra realistas no Lumion, e o outro vídeo de baixo é falando sobre como criar uma vegetação também realista no Lumion. Então confere lá, que está bem legal também esses dois vídeos. E até a próxima.